Juan é especial. Ele nasceu com um dom diferenciado, o dom de cantar. Mas ele vai além disso. Ele reconhece que esse dom veio de Deus. E é a ele que ele entrega e é a ele que ele louva. A gente vai começar mostrando esse seu talento para o Paulo Marcelo, para os plantonistas. Solta a voz aqui pra gente. Vamos lá. Jesus, meu guia é amigo e protetor. Ele é o meu bom pastor. Enquanto eu senti temor nele, confiarei. Já deu pra sentir, Paulo Marcelo, que a coisa aqui é séria, é de arrepiar. Que timbre maravilhoso. Ele vem emocionando a todos com essa voz. Ele emocionou o David, que trabalha, que é garra, atua aqui também no Terminal de Linhas Urbanas. E conta pra gente, como é que você conheceu o Cauã e se emocionou com ele? Isso, boa tarde a todos. O Cauã, ele nos surpreendeu com a voz dele, mas nos pegou de surpresa. Era um dia normal de trabalho, estávamos monitorando, e o Cauã surgiu do nada e pediu para cantar, para louvar a Deus em nome da vida dos agentes. E isso aí me chamou muita atenção, porque um dia antes eu estava comentando com a minha família sobre se aproximar de Deus e fazer alguma coisa para Deus. E falei para eles, quer fazer para Deus, vamos fazer para as crianças. E eles perguntaram, mas qual criança é a certa? Eu falei, todas as crianças são as certas, porque todas as crianças são o nosso futuro. Mas a que mais precisa, Deus coloca no nosso caminho. E no dia seguinte eu fui surpreendido, porque Deus trouxe o Cauã aqui. Ele acha que a gente que vai fazer por ele, mas ele que está fazendo para nós. Trouxe uma qualidade de vida bem melhor. Ele não pediu nada, deixar bem claro, o Cauã não pediu nada. Eu que peguei o telefone dele, falei que ia levar um presente de Natal, mas não aguentei esperar o dia 25, acordei ontem, peguei minha família, meus filhos, levei lá para conhecer o Cauã, porque o Cauã já faz parte da nossa família. Levei a história dele para a diretoria do Grupo Garra e pedi o apoio financeiro para a gente estar levando para frente o talento dele. O Grupo Garra patrocinar o CD dele. Vamos correr atrás do produtor. Já liguei um produtor amigo nosso. Já vai marcar uma reunião com o Cauã para fazer os trabalhos vocal, técnica, organizá-la.